Bem, agora estamos na versão topo de linha do Jeep Compass com a motorização flexível. Lindo esse interior da Jeep, né? Calma, a gente já tá brigando com o sensor de acionamento na dianteira ali. Vou deixar ele quietinho então. Bem, comando elétrico para todos os vidros, espelho, comando elétrico, podemos ver ali sensor de ponto cego e aqui o rebatimento. Regulagem elétrica da altura dos faróis. Detalhe aqui em preto brilhante, cromado. Também temos um cromado. E aqui tudo que temos direito dentro do Jeep Compass. Piloto automático, inclusive, adaptativo. Como podemos ver através desse botão aqui. À esquerda, os comandos do computador de bordo, aqui ó, o Drive Assist, esse tem bem mais funções que os demais, os outros vão só até o 7, esse vai até o 10, que é o Drive Assist. Temos borboletas para troca de marchas, aqui atrás temos os comandos para multimídia. Bem como aqui também. Regulagem de altura e profundidade do volante. A multimídia que engloba as funções da climatização do ar-condicionado, que é duas zonas. Aqui temos, como vocês puderam ver ali, para desativar o som do sensor de estacionamento. Aqui podemos ativar para permanência na faixa. Tomadinha 12 volts, USB auxiliar. Bonito, preto brilhante com cromado, contrastando com o branco aqui. Fez o sistema elétrico, start-stop, controle de tração. Copos aqui. Couro branco, muito bonito. Iluminação nos para-sóis, nos espelhos. Aqui é fotocromo. Porta-luvas que desce macio, bem macio. Também é iluminado. Lindo acabamento tipo Compass. Chave tipo presencial, partida por botão. Botão da ré. Temos linhas dinâmicas. Vamos para trás.
Temos iluminação dos dois lados. Porta revistas. Uma tomada aqui. 127 volts. Mais convencional. Né? Saída dupla de ar-condicionado. Lindo acabamento do Jeep Compass. Não é à toa que é o mais vendido da categoria. Som Bose, um subwoofer aqui, iluminação dos dois lados,